trazer mais uma resenha de produtos de cabelo. Vocês têm gostado bastante desse tipo de vídeo aqui no canal. Tem sempre me perguntado o que eu tenho usado no meu cabelo, os produtinhos que eu tenho mais gostado, o que eu tenho feito no meu cabelo em geral. Já tem algumas semanas que eu recebi esse kit de tratamento rápido da Transhair, que são 3 passos que você faz no banho mesmo, em apenas 7 minutinhos, para poder recuperar a hidratação do cabelo, para fazer manutenção daquela hidratação que você fez no salão, ou até mesmo para você que não tem muito tempo de ter esses cuidados muito elaborados com o cabelo, que faz muita diferença, gente, faz muita diferença você tirar um tempinho para poder cuidar do seu cabelo. Então, esse é um kit de tratamento rápido, tratamento de choque. Sabe aquele dia que você não tá com muito tempo, com muita paciência, seu cabelo tá daquele jeito que eu mostrei agora no comecinho do vídeo pra vocês, e vocês precisam de fazer alguma coisa, cuidar um pouquinho de você? Esse kit é maravilhoso, eu já venho testando ele já faz algumas semanas, e hoje eu vim fazer uma resenha bem completa pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Já peço que você dê o joinha pra me ajudar na divulgação e no crescimento aqui do canal. Se você é nova por aqui, eu convido você a se inscrever para receber todos os vídeos novos em primeira mão. E eu quero aproveitar para pedir para vocês para votarem na Bruna Miranda, que tá participando de um desafio da Transhair. É um desafio de bloggers. Eu vou deixar o link aqui para vocês votarem e ajudarem ela. A Bruna também tem um canal aqui no YouTube. Ela é maravilhosa, ela tem um cabelo, gente, divino. Então peço que vocês, minhas lindonas, deem essa força, desse apoio pra ela, e tira um minutinho aí de vocês e dê uma votadinha pra ela. Eu vou deixar os links aqui pra vocês votarem logo abaixo no box de informações. Então é isso, vem comigo e confere a resenha completa desse kit de tratamento em apenas 7 minutos. Meus amores, vamos lá começar essa resenha. Eu quis trazer uma resenha bem completinha pra vocês e bem sincera, por isso que eu primeiro testei bastante eles antes de vir contar aqui pra vocês o que eu achei, a minha opinião sobre eles. São 3 produtos que formam esse kit, que é um kit de tratamento de choque, que você realiza no banho mesmo, e são em apenas 7 minutinhos que você já consegue ter um resultado incrível. O passo a passo é muito fácil, a aplicação não tem muita complicação, tá? E eu vou ler um pouquinho sobre o produto pra vocês. Ele é um tratamento de choque rápido, ele é ideal para prolongar os benefícios dos tratamentos feitos no salão de beleza, além de proteger a cor natural dos fios ou cabelos coloridos, tá? É muito fácil de aplicar, eu vou mostrar pra vocês agora como que faz a aplicação. Eu não vou mostrar como faz a aplicação em mim, porque o meu banheiro, assim, não é muito bonito pra mostrar em vídeo pra vocês, mas eu vou explicar de uma forma assim, e também não tem muito mistério, tá, gente? É bem simples mesmo. O primeiro passo, assim que você entrou no banho e molhou seus cabelos, é fazer a aplicação do shampoo. Esse é um shampoo bidimensional, tá? Ele aumenta a elasticidade e resistência dos fios, ele tem ação Color Protection, ele contém queratina, fosfolipídios e Glow System. Ele tem uma textura assim, bem como que fosse um gelzinho, sabe? Assim, bem melecadinho, e ele é meio transparente. Você sente ele limpando bem os fios, o couro cabeludo. O ideal é que você deixe ele agindo por 2 minutos. É indicado que você deixe assim que você fez a massagem, fez a limpeza no seu cabelo, deixe ele lá agindo quietinho por 2 minutos e depois enxaga normalmente, tá, gente? Eu senti que ele limpou bastante os fios, mas ele não deixou os fios ressecados, tá? Você sente ele limpando, deixa o couro cabeludo assim bem fresco, mas não deixa o cabelo ressecado, que eu gostei bastante. Eu não gosto de shampoo que deixa o cabelo com aquele aspecto poroso, ressecado. O segundo passo, gente, é o passo de reconstrução intensiva, tá? Que é esse segundo passo aqui. Ele é um creminho, tá, gente? Bem leve, não é um creme muito pesado, mas ele é consistente. Então é bem pouco produto que você precisa pra fazer aplicação, mesmo pra quem tem muito cabelo assim como eu, tá? Ele é um produto que reconstrói e nutre os fios. Ele devolve a vitalidade perdida durante os processos químicos. Por isso que eu disse pra vocês no começo do vídeo que esse é um kit de tratamento de choque indicado pra quem tem processos químicos no cabelo, como descolorações, tinturas, alisamentos. Ele também ajuda a prolongar os efeitos das hidratações feitas no salão, tá? Ou até mesmo as hidratações que a gente faz semanalmente ou quinzenalmente em casa. E então, pra você intercalar com essas hidratações, reconstruções e nutrições que a gente faz
durante o nosso mês, durante a nossa semana, é legal que você tenha um kit assim de hidratação rápida, sabe? Principalmente para aqueles dias que você tá sem muito tempo, que o seu cabelo tá naquele dia de bad hair, igual eu mostrei pra vocês que o meu estava hoje. Então ele dá aquela cuidada, aquela hidratada no cabelo em apenas 7 minutos no banho mesmo, sem muita complicação. Deixa ele agindo por 3 minutos no cabelo, tá? Vai fazendo a sua rotina no banho aí, deixa ele lá quietinho durante 3 minutos. Depois você enxágua normalmente, tá? Depois de ter feito esses dois passos, vocês vão passar pro terceiro passo, que é o terceiro passo que é um tratamento extra, tá, gente? Ele repõe o brilho, reconstrói os fios danificados, por isso que eu disse que são para cabelos que estão assim, gritando socorro. Ele sela as cutículas, proporcionando mais brilho e maciez ao cabelo. Ele controla os fios, o aparecimento de novas pontas duplas. Ele contém queratina, colágeno, nano repair, creatina pantenol, fosfolipídios, blend de 7 óleos milagrosos e também contém Glow System. Ele também é um creminho igual o passo 2, tá? Ele também é um creminho leve. Todos eles têm um cheiro assim muito, muito, muito gostoso, gente. Tenho certeza que todos vocês vão gostar do cheirinho dele, assim, é bem gostosinho mesmo. E você vai aplicar após ter feito os dois passos e vai deixar ele agindo apenas por 2 minutinhos no cabelo e vai enxaguar. Depois que você enxágua, gente, depois de ter feito esses 3 passos, você já sente o seu cabelo outra coisa no banho mesmo. Seu cabelo já começa a ficar mais macio ao toque, já fica assim mais domado, sabe? Ele realmente controla bastante o frizz. Hoje eu deixei meu cabelo secando naturalmente pra mostrar pra vocês o resultado real que ele deixa nos cabelos. Como vocês viram no começo do vídeo, meu cabelo tava assim bem volumoso, bem detonado, assim, com bastante frizz, sem brilho, com aspecto ressecado. E depois de ter feito isso, ó, eu deixei o cabelo secar naturalmente. Meu cabelo, ele é um liso, mas ele é um liso com um pouco de onda, bem volumoso. E vocês conseguem ver, ó, ele tá com bastante brilho, gente, muito brilho. Ele tá bem macio ao toque, eles não deixam o cabelo pesado, tá? Você pode aplicar até a raiz, eu pelo menos apliquei, meu cabelo é misto, meio oleoso. Ele não deixou meu cabelo com a raiz oleosa, não deixou meu cabelo pesado. Ele deixou meu cabelo muito, muito macio. Parece que ele realmente deu, assim, um cuidado extra que meu cabelo tava precisando, sabe? E olha que eu tenho muita chatice com meu cabelo, faço muita coisa nele, muitas hidratações, reconstruções, e olha só, a ponta dele tá bem macia, ele tá bem soltinho, leve, com bastante brilho. Realmente, esse queixo de tratamento de choque, com apenas 7 minutinhos no banho, você vai conseguir um resultado muito bacana. Esse vídeo não é um publi, eu realmente tô trazendo essa resenha porque eu gostei muito. Nenhum vídeo aqui no canal, gente, eu faço se eu não gostar dos produtos. Eu realmente testo muito antes de vir contar pra vocês. E eu espero muito que vocês tenham gostado da dica de hoje. Eu vou tentar sempre, sempre trazer dicas de produtinhos pra vocês, resenhas ou até mesmo produtos caseiros, tá, aqui no canal. Então eu peço pra que você dê um joinha no vídeo se você quer muitos vídeos de cabelos aqui no canal, muitos vídeos de dicas de cabelo. Não deixe de se inscrever se você é nova por aqui. Eu vou deixar mais detalhes, fotos do antes e do depois lá no blog. O link vai estar aqui no box de informações. É isso por hoje, meus amores. Um super beijo pra vocês. Não deixe de compartilhar e favoritar esse vídeo com as suas amigas. Se inscrever se você é nova por aqui. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos.